Será que tá boa essa pressão? Tá boa. Põe ele lá pra ele ver se ele desce. Luan, aqui ó. Aqui ó. Ó, água aqui ó. Aê! Eu que fiz! Bebe, Luan. Bebe água na fonte do papai. É porque acabou de beber água e não tá com sede, né? Mas ele vai beber, tá? Vai. Olha lá, ele tá bebendo. Tchururu.